Pois. É, pagam-te para vir às festas, hein? Não, eu... És como aquele público da TV que é pago para bater palmas, não é? Não, não, não. Ah, então como é? Eu vou às festas todas da minha freguesia. Ai, ai, tu moras fica... aqui? É. Ah, tens o Cantinho, tens a Canada Capitão Mor, tens o Torreiro de São Mateus, o que é que tens mais? O Porto. O Porto, é. Mais? Não tem freguesia nenhuma que faça festas como a nossa. É verdade, então touradas é um disparate. Um disparate. É quase uma tourada em cada dia, não é? Aquela maluada com o Terreiro é um disparate. Ah, foi. Oh. Não fica para nada, foi. Há de ser, para a próxima há de ser melhor. É melhor para a próxima. O ano passado, melhor. A tourada do ano foi de São Mateus. Foi. Tim Buerte. E vamos ver se o bolo de leite do ano vai ser também aqui de Continho. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Está feito? Está feito. Bom fim de semana para vocês. Obrigado. Não há, não. Alagaste ver, não. Tens leite aí que antes de parar, está para a semana. Oh, estás a falar? Ah, não é tu, é a minha cabrinha. Olá, Branco, olá. Constituída socialmente. Thank you.
Nestas quintas vivemos no passado, junto com algum poder económico, tá? Com os seus carros, mas belos carros. Temos aqui, simpaticamente, com todos nós, e agora estão fora, mas somos infiltrados sempre aqui. Estão aí, colaboram connosco, também ajudam para que a festa do Cantinho tenha. E agora, finalmente, e para terminar, fazemos chegar alguns daqueles carros modernos, em formas de estar, em conformidade com o século em que todos santos alumínio durante o resto das vossas vidas. Para nós, foi uma grande honra poder contar com o que fazer no Rolo do Espírito Santo no nosso lugar do Cantinho. Há mais gente desta geração, mas convidamos apenas a nos desfile até amanhã de manhã. Portanto, são eles que representam todos os outros, porque não só eles, mas todos aqueles homens que fizeram parte do ajudar e trabalharam para que isso se fosse a hoje. São essas crianças que vêm do nosso lado, já soubessem um pouco que fizeram a vida. Atendendo à dificuldade motora de alguns dos nossos convidados, os últimos modelos dos veículos que dispõem, como sabem, até alto, algumas delas. Isto não é gasta gasolina, não é gasta gasolina. Por exemplo, nunca tive o prazer de sentar dentro de uma viatura elétrica, e a maior parte delas que estão são viaturas elétricas. Nunca fazem greve, estas. Não. Os combustíveis fósseis. Na hora certa tem que doer. E portanto há que ser condutores muito mais ecológicos. Amanhã, obrigado. Atrevo-me a pedir-vos uma grande salva de palmas para estes jovens da primeira fila.